Oi gente, tudo bom? Hoje estou aqui para mostrar algumas slimes e falar de alguns aplicativos. Bom gente, eu vou pegar aqui uma slime para mexer. Essa daqui é o que fiz mesmo. Gente, os aplicativos que eu quero falar são o slime Wallpaper. Ai gente, eu não sei. Wallpaper. Slime Wallpaper. Procura aí, que vocês vão ver. Coloca slime. Eu baixei dois aplicativos. Esse slime Wallpaper, aí que eu não sei falar. E um que chama Slime Simulator. E ele é muito legal, gente. E dá pra fazer slime, dá pra fazer clique com slime, dá pra fazer os tipos de slime. E no outro dá pra ver pessoas mexendo em slimes. E dá pra ver slimes, não dá pra mexer com slime. E tem o Alex Jump de slime. Se você não viu, na verdade não é de slime, é o Alex Jump de Rainbow. Mas eu chamo ele de slime porque é muito difícil. Slime também é muito difícil de falar. Então, gente, essa daqui é slime, olha. Muito linda, muito legal. Tem bolinha de orbes. Bolinha de orbes. Faz muito clique, gruda um pouco. Ó, gente, ela é bem fluffy. Ela é muito linda. Vamos logo pra próxima. Ai, gente, eu não tô conseguindo, eu tô muito boa. Desculpa a janela abrindo aqui, gente. Ai, que, né, cortina atrapalha. Tem uma moeba, gente, mas... mas tudo bem. Tem essas aqui, olha. Gente, vocês devem estar falando, ai, mas aqui meleca. É sim, meleca, mas é slime. Slime. Essa daqui faz muita bolha, gente. Neste momento mesmo, eu acabei de fazer uma bolha. Ela é muito legal, gente. Eu coloquei miçanga nela. Eu tenho uma azul e uma amarela fluorescente. Só que tá no meu baú. Gente, o vídeo vai ser curtinho mesmo, assim. E tem essa moeba aqui. Gente, se você mexe numa slime comprada e depois você mexe numa moeba, tem uma diferença enorme. Mas essa moeba tá durinha, mas ela faz clique. Ó, gente. Mas ela não estica tanto. Eu vou pegar as outras slimes pra vocês verem. Gente, meu cenário é meu quarto mesmo. E esse slime faz muito pouco. Quer dizer, não é slime, é que meleca. Também não é que meleca, é a moeba. Oi, gente. Oi, gente, meu cenário é meu quarto mesmo. Não liguem pra boneca que tá ali. É que ali fica o berço da minha boneca. Bom, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Compartilhe esse vídeo. Se inscreve no canal. Ative o sininho das notificações para ficar por dentro por tudo que a gente posta aqui no canal. Eu sei que eu posto muito fora do horário e do dia.
Eu sei. Eu decidi que agora é horário livre. Porque eu nunca faço no dia e no horário certo. Eu sempre gosto de fazer vídeo. Então nunca é no horário e no dia certo. Então quero comunicar que pode ser qualquer hora e qualquer dia, certo? Então fica atento aí pra você não perder, né, os vídeos. Beijinho, bye!